Boa tarde, pessoas. Mais um vídeo aqui no canal Rator da Vida. Eu sou eu, Kai. O vídeo de hoje vai ser sobre Dr. Stone, que nem eu já fiz sobre Carole Tuesday uma vez. Só que não vai ser tanto sobre falar sobre o anime, vai ser falar a partir do anime. Eu gostaria de debater o tema do genialidade a partir do anime. O que é um tema da genialidade? O que é um gênio humano, né? Na verdade, eu gostaria de debater a inexistência da genialidade. É impossível, segundo a minha concepção, não que seja um impossível absoluto, mas é um impossível no sentido de sentido. Que um gênio seja um gênio de fato e por si mesmo. Que ele descubra as coisas de fato e por si mesmo. E a minha explicação vai ser a seguinte. Quando vocês acompanharam o anime, provavelmente todo mundo já viu. Ou quem tá ouvindo já viu, porque tem interesse. Ou quem tem interesse em ver, vai debater o seguinte. O Senku é um cara fora da curva. Ele tem uma memória, uma mente, e ele acumulou muito conhecimento dentro de si. Então ele é completamente fora da curva, ele é extrapolado. Ele é uma pessoa que, como se fosse uma anomalia, um bem dotado, teoricamente um gênio. Mas, aí eu vou explicar o porquê que ele não é um gênio. No decor do anime, quando ele vai fazer as coisas sozinho, embora ele tenha todo o conhecimento, ele é uma espécie de banco de dados, uma biblioteca, um banco de dados, uma enciclopédia ambulante, sabe? Ele tem toda a informação e tem todo o processo, tem toda as causas, os efeitos. Ele sabe como transformar a realidade na cabeça dele, porque ele adquiriu esse conhecimento. Só que no decor do anime você percebe que tudo aquilo que ele vai fazendo é tentativa e erro, tentativa e erro, tentativa e erro. É que é a ciência mesmo. Embora ele tenha as coisas em papel, ou se ele for uma enciclopédia, como se ele fosse um livro, né, um papel, como um ser humano, né, representando um livro, na prática, que é pôr as coisas em prática, é um pouco mais complicado, porque a realidade não é a mesma coisa que a teoria. Embora seja, mas não é. Aí, qual a pegada? Eu diria que o Senku, na hora de pôr as coisas em prática, ele erra muito. Ou seja, um gênio, teoricamente, não poderia errar. Porque um gênio é perfeito. Ou mais próximo da perfeição. Então, o Senku, ele já começa errando. Ele descobre as coisas, ele faz correspondências entre a teoria e a realidade. E a partir disso, ele tira certas conclusões. E se adapta ao meio. E ao momento que ele se adapta, ele consegue, num instante seguinte, fazer de novo a experiência e deixar a experiência mais adequada e, de fato, concretizar a realidade, concretizar a experiência em fato. Ele faz isso quando ele faz as ferramentas dele, ele faz quando ele constrói a casa dele, quando ele começa a fazer cerâmica, ele erra. Quando ele começa a fazer a própria roupa. Enfim, ele está vivendo ali num ambiente não hostil, né? Num ambiente inóspito, um ambiente que não convém agradá-lo, né? Não convém fortificar a sua mentalidade. Ele tem que aplicar toda vez isso. E qual a pegada de por que não existe gênios? É o seguinte, pensando em outro anime também, que é o Planets, que tem um outro gênio que cria um motor. Um motor que ele põe na teoria do papel. Só que a teoria não é perfeita. E quando ele vai testar esse motor, ele não é ele que constrói, logicamente. Ele é engenheiro, mas quem constrói são as outras pessoas, outros engenheiros, outras, enfim, pessoas gerais que trabalham com outras partes. E o motor tem um erro e explode. Isso é em Planets. E ele mata um monte de pessoa porque ele errou no projeto do motor. Ele tem que refazer o projeto. Ou seja, não foi perfeito o projeto de início. E explodiu. Como você pode falar que explodiu por causa da execução também das outras pessoas que estavam ali construindo o motor. Mas de um modo ou de outro, ele teve que começar o projeto e fazer de novo, descobrir qual foi o erro, qual foi a falha, reconstruir as coisas. Se ele fosse um gênio, ele não teria errado. Ponto. Porque gênios não erram. E uma outra coisa. Esse cientista, esse engenheiro, ele não fez nada, ele só construiu o projeto. Ele literalmente é uma enciclopédia que nem o Senku, ele é uma espécie de banco de dados. Ele fez as contas, ele fez os cálculos, só que na hora de pôr na realidade não é ele que põe. Se ele fosse construir esse motor sozinho, ele demoraria mais do que o tempo hábil de vida dele. Eu vou explicar, o Senku também é assim. O Senku, quando ele constrói coisas mais rudimentares, mais pragmáticas, ele demora muito tempo para fazer as coisas. Um vaso de cerâmica mesmo demora dias para se fazer. Então, como ele é o cara que detém todo o conhecimento, detém o propósito, quando ele quer fazer tudo sozinho, ou seja, se ele é o universo em si mesmo, ele tem limites. Os limites de exercer a potência dele, a potência biológica, a potência intelectual dele. Quando ele está na vila, e aí é um paradigma humano, ele começa a distribuir tarefa. Aí ele dá a enciclopédia, ele transmite, né, o conhecimento. Ele ensina as pessoas o processo, as pessoas aprendem e conseguem reproduzir esse processo em ampla escala.
Aí, quem faz o vidro? O Senku pode tentar fazer o vidro. Ele consegue fazer o vidro? Não. Ele pega um artesão que faz muito melhor do que ele, entende o processo, entende como funciona e vira um cientista também. E parcela, né? Tipo um Fordismo, né? Ele aprende apenas uma das funções. Ele começa a fazer uma dessas funções essenciais, que é fazer o vidro. E a partir do vidro, o Senku consegue fazer inúmeros outros experimentos, tipo de química, onde não teria como fazer em cerâmica. É impossível fazer em outro receptáculo, só com vidro que funciona direito as reações. Então o vidro é parte fundamental de toda a química que ele faz no anime. E ele não consegue fazer vidro. Então, sem com gênio, ele pode até ter uma enciclopédia, até ser um HD, até ser um banco de dados. Só que ele conseguiria concretizar as coisas sozinho? Não. Até ele aprender a fazer vidro do jeito certo, demoraria meses, semanas. Talvez ele nem conseguisse porque ele não tem habilidade. E aí não seria um gênio. Nem tem como, entendeu? Genialidade é impossível no sentido de um humano em si mesmo. A genialidade só talvez fosse possível no sentido coletivo. Mas mesmo coletivamente não é possível. Por quê? Porque o humano depende do meio. Ele não é autossubsistente, ele não é autossuficiente. Na história da ciência, vocês podem pegar, a gente tem que pelo menos 15 mil anos de humanidade científica, no mínimo. No mínimo 15 mil anos de humanidade científica. Mais avançada nos últimos 200 anos. E mais avançada ainda nos últimos 30, 20 anos, que é um apogeu absurdo da nossa espécie. Mas mesmo assim, tudo isso está desembocando num acúmulo gigantesco. Pensa numa pirâmide. A gente está na ponta da pirâmide, construindo para a ponta da pirâmide. Só que essa pirâmide vai ao infinito. Ela não tem uma ponta final. Ela tem uma ponta que vai eternamente. Mas a base dela também vai se aglutinando e se expandindo. Então, tudo aquilo que a gente tem hoje, tipo papel, a linguagem, a matemática, o domínio do metal, o domínio da cerâmica, o domínio do plástico, o domínio da tecnologia para fazer transistores ou para fazer placas de computador, tudo isso, entendeu? É um acúmulo de muitas pessoas na sociedade. Não é um gênio que fez isso, é inúmeras pessoas fazendo coisas nada geniais, coisas rotineiras, interagindo com o meio, tendo insights sobre o meio e passando isso para frente. Então é como com um acúmulo de palavras que não morrem. Ou um acúmulo enfim, técnicas que não morrem, de ciência que não morre. A ciência é uma coletividade da história social humana. E se o Senku não tivesse aprendido tudo que ele sabe, por causa dele ter sido ensinado, por causa dele interagir com o passado, com o presente, com o futuro, entender toda a tecnologia e toda a técnica, e saber dessas coisas porque ele estudou, logicamente que é um anime, então é bem ridículo. Não tem como uma pessoa só fazer tudo que ele faz. Mesmo que saiba as fórmulas, as coisas, mesmo que saiba tudo, é inviável assim. As coisas só acontecem ao longo de muito mais tempo. O Senku, nada que ele faz é catalisar, por ser um banco de dados, ele catalisa a experiência. E a experiência pode vir a dar resultados. Ele catalisa no sentido de que ele transmite a informação para os arredores, as pessoas ao redor ajudam ele a construir a ciência. Ajudam ele a realizar a ciência, tipo, mesmo que seja na força bruta mesmo, que seja girar aquele painel lá que cria eletricidade. Entendeu? As pessoas ao redor constroem junto a ele, socialmente, a ciência dele, e a partir disso, a ciência dele tem um resultado, entendeu? Só que a ciência dele só tem um resultado por causa da coletividade. Sozinho ele não faria nada daquilo, ou faria muito pouco, e avançaria muito, muito pouco. É a mesma coisa como eu falei para o cientista do Planets. Ele sozinho mal faria um parafuso. Vocês têm ideia de quanto é complicado fazer um parafuso? Parece simples fazer um parafuso, mas você vai ter que pegar o mineral, parafuso do jeito que a gente vê. A gente tem que pegar o mineral, extrair da terra, purificar o mineral, aquecer o mineral, ou seja, botar num forno para derreter enfim, a terra e separar as impurezas. Vai precisar separar toda a liga metálica, vai ter que juntar a liga metálica, vai ter que ter um molde. Vai ter que construir o molde, vai ter que construir o forno, vai ter que construir as ferramentas, vai ter que extrair o material, vai ter que moldar o material, vai ter que, enfim, deixar no padrão adequado e finalmente, sim, polir o negócio e fazer o parafuso para dar uma utilidade para ele. O processo demora. O processo ele demora dias. Às vezes, na verdade, ele é um resultado de anos e séculos de avanço. Mas hoje em dia está tudo automatizado e fica muito mais rápido. Mas imagina esse cientista construir um parafuso da nave dele, um parafuso do motor dele. Imagina ele construir um motor inteiro. O motor é gigantesco, o motor tem mais de 30 metros. Entendeu? É muita liga metálica. Ele teria que extrair muito minério do solo, ele teria que purificar muito minério, ele teria que, enfim, fazer uma forja muito boa ali sozinho. Ele não faz porra nenhuma. Não adianta nada você ter teoria se você não tem sociedade.
Então, Senku é a mesma coisa. Sozinho em Dr. Stone, ele não é nada. E a sociedade científica dele é a coletividade de pessoas. Né? Então, ele precisa ser, a partir do banco de dados que ele é, ele não é um gênio, ele é simplesmente um banco de dados, ele transmite as informações e executa as informações. Ele é completamente limitado como ser humano, como ser autossuficiente. Ponto. E essa é a reflexão, entendeu? A ciência, nossa ciência, ela é resultado da civilização. E não só no sentido humano, a ciência das formigas também, a ciência de outros mamíferos, como golfinhos, os elefantes, eles têm uma vida científica também, ele interage com ele, tem tecnologia e técnicas, mesmo que não sejam técnicas que dominem ferramentas de maneira tão precisa e tão adequada. Mas eles também têm uma sobrevivência e uma adaptação com o meio. A diferença é que o humano consegue se adaptar a um ponto bem extremo, digamos, né? Um ponto onde ele consegue extrapolar todas as formas que o meio pode dar e consegue fazer o meio tomar essas formas, moldar o meio mesmo, moldar a realidade. Agora, a gente nunca vai fazer isso com um indivíduo. E não existe gênio por causa disso, porque o gênio depende de todo o conhecimento que ele adquiriu, de todo o berço cultural onde ele está inserido, de todas as outras técnicas e outras experiências que outras pessoas testaram, e já está tudo certinho ali, escrito sem erro, né? Porque foi realizado várias e várias vezes. Então, já meio que tem uma noção de que aquilo ali tem uma chance de falha muito baixa. Então, para você construir em cima daquela pirâmide, ou seja, da base já estabelecida, é muito mais fácil. Se você for fazer a própria base, é muito mais difícil. E esse é o ponto. O Senku, ele não consegue fazer a base, ele precisa de mais gente fazer a base. A base dele é a informação. Por isso que eu tô falando que ele é uma enciclopédia. Então, sozinho, ele não dá vazão para toda a realidade. Sozinho, a humanidade, qualquer gênio individual, não é nada, é descartável. Entendeu? Não possui as coisas de fato, porque as coisas não são localizadas em indivíduos. As coisas são localizadas em coletividades. E não só coletividades de indivíduos semelhantes e, enfim, sancientes e humanos, mas coletividade junto ao meio, porque o meio é o que a gente é. A gente se alimenta e interage. Nossa, isso foi um raio forte. A gente se alimenta e interage com o meio, e através dessa interação coletiva com o meio, entendeu? E o meio se explanando e se expressando na gente, na nossa potência, é que as coisas se realizam, é que as coisas acontecem. Então, a genialidade é a existência, no fim das contas, entende? E o Senku nada mais é do que parte dela. É uma parte que tem uma dinâmica de, sei lá, pode se chamar de... qual a palavra? Sei lá, eu não lembro a palavra. Mas enfim, ele transforma, ele afunila as coisas, entende? E essa é a pegada. Tanto ele quanto o cientista que eu tô falando de Planets. Então... não existe realmente, né? São catalisadores e enciclopédias, pessoas geniais. Mas eles só são isso por causa que eles estão inseridos dentro de um meio catalisador e um meio enciclopédico. Ou seja, eles nada mais são do que a expressão da realidade como um todo. Civilizacional, entre semelhantes e entre dessemelhanças. E é por isso que eu disse, gênios não existem. O Senku é só um humano normal, só que ele é localizado como uma espécie de entidade dentro do anime, o que é interessante e é muito legal. Eu não vou criticar isso, eu acho bacana. Eu gosto do anime, o anime é legal, o anime desenvolve coisas divertidas. Só que ele não é gênio, entendeu? Simplesmente assim, ele não é. Porque ele não pode ser. Se ele fosse gênio, ele faria tudo sozinho, ponto. E conseguiria transformar a realidade sozinho e sem errar. Isso é um gênio de verdade. É impossível, talvez, ter um gênio de verdade, como eu disse, porque errar é natural, entendeu? Errar faz parte das coisas. E é isso, entendeu? É isso que eu queria debater, é essa ideia de tirar esse estigma de genialidade e colocar as pessoas no seu devido lugar. E o devido lugar das pessoas é a sua, talvez, significância, mas a sua significância dentro da insignificância, ou seja, ou a sua significância dentro da significância, dentro do todo, também é válido. De um modo ou de outro, sozinho você não é ninguém, entendeu? Eu me expressando aqui para a parede sem ninguém me ouvir, eu não sou ninguém, toda essa informação é inútil. E vocês ouvindo também, sem enfim, absorver essa informação e interpretar ela por causa do seu berço cultural, a informação se torna inútil, a informação só é alguma coisa na teia de relações. Essa é a pegada. Bom, obrigado por me ouvirem e até um próximo vídeo desses de animes, onde eu explico, ou explico não, onde eu debato um tema específico a partir de um insight que eu tiver pelo anime. E esse foi um insight que eu tive com o Dr. Stone. Porque eu achei divertido. Bom, eu acho que ninguém falou sobre isso. E tem muito a ver com a ciência humana, né? Como se entender a ciência humana. E é isso, pessoas. Até breve. E falou.